Fala pessoal, tudo bem? Andrew Loureiro da Loureiro Training. E hoje eu vou falar com você que bate a esquerda de uma mão e tem uma terrível dificuldade em manter essa bola com qualidade, com direção boa, tá? Provavelmente o seu problema começa aqui, ó, no quadril. Normalmente as pessoas fazem isso aqui para bater, na hora de bater a esquerda de uma mão, né? Esquerda de uma mão, vai lá e bate e faz isso aqui, ó. Quando você mexe o quadril, você desencaixa completamente o seu ponto de contato. Seu ponto de contato fica qualquer coisa aqui, você nunca vai acertar igual, o que já começa a prejudicar muito o seu golpe. E outra, você já erra a força que você tem que usar. Segura esse quadril aqui, tá? Segura ele, tenta fazer o golpe aqui, ó, na hora da batida até o contato e um pouquinho depois bate e fica aqui. Aí depois você olha para lá, tá? E agora a gente vai fazer outro vídeo falando sobre qual o procedimento que você pode fazer para te ajudar a segurar esse quadril sem ficar pensando só no quadril, tá? Então acompanha aí o nosso canal e fica de olho no próximo vídeo. Valeu!